Maria Alcatiri la concorda, José de Dambalo ne considera COVID-19 la existe y a Timor-Leste. Ex primeiro ministro Maria Alcatiri afirma MNB la fier existência COVID-19 e a Timor-Leste siramak ojo povo. Primeiro se dão fier. E a de preocupação não quer ver. Mas aqui se é o líder que la fier. Não significa e já tu duro e tenho povo para mate. Não é uma grande preocupação. É uma mate de ano e a prova que está mate lá os tamba covid, mas ho covid. Família mais de lá a mim lá husi que amo para a mim não. Né, saúde pública. Saúde pública de estado e é direito a tu impõe. Nós temos ido a Mateona para dar para o Boras de Pai Matosira. Mari, o suba população Sira cumpre regras protocolos de saúde mundial NIAN, no NE evita a transmissão. Informação na Berta Tele recolhe o Rússia Média, World Matter, cada Toloron Rua, Fulan Zunho, Rihun Rua, Ronaldo Recin Ida, caso o coronavírus existe e a mundo, ema milhão atus ida hitunulu resin ida, rihun atusia hatnulu resin tolu, atus ida walunulu resin ida. Tuir World Matter, to tuku hatorai quarta feira ne, Timor-Leste resiste iha numero, atus ida nenulu resin rua, husi nasaun atus rua, rua nulu resin rua iha mundu, nebe daet ona husi COVID. Candido Alves, Miguel Faluchai, RTTL.